pessoal, eu acabei de chegar numa cidadezinha. Eu estava em Beijing, cheguei numa cidade chamada Anshui. É uma cidadezinha bem pequenininha. Estou esperando o trem-bala para poder embarcar e com destino a Kuyang. Eu vou gastar mais ou menos uns 30 minutos daqui até lá. Então, essa cidade é bem pequenininha, então a estação a gente pode aguardar o trem chegar. Nas estações maiores, nas cidades um pouco mais desenvolvidas, a gente não tem esse acesso. Normalmente já chega na plataforma, o trem já está lá esperando a gente. Então aqui eu vou mostrar um pouco do trem. Vamos lá, tá chegando aí. 请做好接车准备。乘车的旅客，请站在黄色毛道线以内，请不要靠近站台边缘。带小孩的旅客，请看管好您的小孩，不要让小孩在站台上奔跑，以免列车进站时发生危险。列车进站未停稳时，前路随车奔跑。列车停稳后，先向后上，不要拥挤。 Ainda não tive oportunidade de olhar assim à frente do 站 trem. 台与车厢之间的空隙，注意安全。 Parece um avião, né? Beleza, pessoal? Só para matar a curiosidade aí, tá? Embarcar agora, um grande abraço.